boa noite. É com grande honra e satisfação que a Tatilândia realiza nesta noite a cerimônia de posse de seus novos vereadores e vereadoras, prefeita e vice-prefeito, eleitos em 7 de outubro de 2012 para cumprirem mandato neste ano. Na mesma ocasião, serão empossados os secretários de governo para o exercício de 2013. Informamos que esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara, no canal 96 do Sistema NET de TV a cabo e pela Web TV, no site da Câmara Municipal de Araçatuba, o www.camararacatuba.com.br. A Tatilândia funciona como instrumento de apoio à prática pedagógica, levando os alunos a exercitarem a cidadania por meio da atuação em questões políticas e da participação em um processo eleitoral. Anualmente, pelo voto direto e eletrônico, os alunos do SEB Taticó que elegem o prefeito, o vice-prefeito e os vereadores da Tatilândia e também escolhem os secretários de governo para administrar a cidade. Dessa forma, a Tatilândia desenvolve nos alunos o gosto pelo estudo, contribuindo para aumentar o senso de observação e análise, estimulando a criatividade e incentivando a socialização, o espírito de colaboração e generosidade por meio da promoção de campanhas educativas e filantrópicas. Dando início a essa cerimônia de posse, convidamos para compor a mesa diretora dos trabalhos o presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia em 2012, Gabriel Henrique Pagan Enroz. O presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia, eleito para o exercício de 2013, que tomará posse nesta noite, Rodrigo Facchini Basílio. O prefeito da Tatilândia em 2012, Eduardo Horta Sanches. Prefeita da Tatilândia, eleita para o exercício de 2013, que tomará posse nesta noite, Bianca Panza Bermudes Garcia. O vice-prefeito da Tatilândia em 2012, Bernardo Cabreira Rosa. O vice-prefeito da Tatilândia, eleito para o exercício de 2013, que tomará posse nesta noite, Gabriel Iude Okamoto. Representando o excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, Dr. Jaime José da Silva, o vereador professor Cláudio Henrique da Silva. O excelentíssimo senhor prefeito de Araçatuba, Aparecido Sério da Silva. E o presidente do SEB, reitor do Centro Universitário Uniceb, senhor Chaim Zayer. Convidamos neste momento para também entrar no plenário os vereadores Beatriz Soares Nogueira, primeira secretária da mesa diretora da Câmara Municipal de Araçatuba. O vereador Rosaldo de Oliveira, segundo secretário da mesa diretora da Câmara Municipal de Araçatuba. E o vereador Gilberto Carlos Mantovani, o Batata, presidente da Comissão Permanente de Justiça e Redação. Convidamos agora para tomar assento no plenário os alunos que, com muito carinho e dedicação, representaram a Tatilândia no ano de 2012. São eles, os vereadores Camila Lotti Cossina. Yunis Rian Paganini Youssef. Lara Cabral Sato. E Larissa Michelotto de Paula Galvão.
Agora, as suplentes de vereador Letícia Okazaki de Souza. E Beatriz Pistori Siqueira. Ainda representando a Tatilândia no ano de 2012 como secretários de governo, o secretário da Cultura, Guilherme Sanches Okida. A secretária da Educação, Maria Vitória Pereira Silva. A secretária do Meio Ambiente, Luísa Lago Pinheiro. O secretário de Esportes, Larismar Amaro Tati. E o secretário de Saúde, Murilo Arias Caires. Também chamamos para tomar assento no plenário e se juntarem a esse grupo os alunos eleitos para o exercício de 2013 e que tomarão posse solenemente nesta noite. São eles, os vereadores Lara Ortolã Passanese, Diogo Henrique Almeida Braiani, Luana Gabriela Diogo Gomes de Faria, Maria Júlia Máximo, convidamos o vereador suplente Breno Amaro. E agora os secretários de governo da Saúde, Aulus Pinese. Da Promoção Social, Isadora Rigoletto. Da Educação e Cultura, Giovana Dias Del Ângelo. De Esportes, Angel Gabriel Ribeiro Moraes. E do Meio Ambiente, Thales Anacleto Cabreira. A Tatilândia e o SEB Tati Coque também têm o prazer de registrar e agradecer nesta oportunidade as honrosas presenças no plenário da Câmara do excelentíssimo diretor do SEB Tati Coque, senhor Gabriel Guimarães, da excelentíssima diretora pedagógica do SEB Tati Coque, senhora Deise Costa Nami, do coordenador do Ensino Médio do SEB Tati Coque, senhor Fernando Oliveira Barbosa. Da coordenadora da Educação Infantil do SEB Tati Coque, senhora Tânia Riani. Da coordenadora do Ensino Fundamental das Séries Iniciais, senhora Letícia Xavier. Da coordenadora dos cursos de línguas estrangeiras, senhora Eleusa Guimarães. Do capitão da Polícia Militar, Fábio Renato Basílio. Do senhor Luiz Antônio Rodrigues Martinez, que na ocasião representa a Secretaria Municipal da Educação. E da secretária municipal de esportes, senhora Cláudia Crepaldi. São presenças tão importantes que honram e dignificam esta sessão solene. Gostaríamos que as autoridades e demais pessoas cujos nomes não foram mencionados por este cerimonial sintam-se igualmente cumprimentadas. Semanalmente, os munícipes da Tatilândia reúnem-se para a execução do Hino Nacional Brasileiro e do Hino da Tatilândia. O ato cívico é exercido com postura e respeito no Teatro de Arena. Por favor, todos de pé, para ouvirmos o Hino Nacional Brasileiro, que será interpretado pela aluna do Ensino Médio do SEB Tati Coque, Natália Melo.
nas margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e a luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos, lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil de amor eterno, seja símbolo do lábaro que ostentas estrelado e digo verde-louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues a justiça, clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Parabéns, Natália, e neste instante convidamos para entrarem no plenário com a bandeira e o brasão da Tatilândia os alunos Luísa Pinese, Murilo Lago Pinheiro, Lívia Benício Pinese, Leonardo Horta Sanches e Diogo Facchini Basílio. Por favor, todos juntos e de pé, cantaremos o hino da Tatilândia.
todos numa só voz, nossa cidade saudar. Tu és gigante, conto de fadas, lendo, vamos brincar. Tatilândia, teus encantos, é mensagem, alegria. É cidade, é escola, que faz da infância uma poesia. Tatilândia, cidade querida, que nos passa grande saber. É forte seu carinho e é difícil te esquecer. Tatilândia, cidade querida, que nos passa grande saber. É forte seu carinho e é difícil te esquecer. O teatro de arena é cultura e alegria, onde acontecem os eventos e encantam a cada dia. Correio pipoqueiro só nos traz felicidade. Tatilândia, Mequitate, nossa cidade encanta. Tatilândia, cidade querida, que nos passa grande saber. É forte seu carinho e é difícil te esquecer. Tatilândia, cidade querida, que nos passa grande saber. É forte seu carinho e é difícil te esquecer. Nos embalos dos balanços, há brilho no olhar das crianças, que correm pelas ruas, pela praça, deixando na memória sua lembrança. Tatilândia, cidade querida, que nos passa grande saber. É forte seu carinho e é difícil te esquecer. Tatilândia, cidade querida, que nos passa grande saber. É forte seu carinho e é difícil te esquecer. É forte seu carinho e é difícil te esquecer. Obrigada aos nossos alunos e alunas. Registramos a presença no plenário da Câmara Municipal do vice-presidente da mesa diretora, vereador Aparecido Saraiva da Rocha. E comunicamos que em carta endereçada ao diretor do Colégio Taticoque, o senhor Gabriel Guimarães, a vereadora Tiesa justificou a sua ausência devido a compromissos anteriormente assumidos. E neste ato se faz representada por sua assessora parlamentar, Andréa Anhê. Dando sequência a esta cerimônia de posse, nós convidamos para a sua saudação aos presentes, o excelentíssimo senhor prefeito de Araçatuba, Aparecido Sério da Silva. Boa noite para todas, boa noite para todos. É uma grande alegria estar aqui mais uma vez com vocês. A Tatilândia tem sido um grande parceiro da Prefeitura Municipal de Araçatuba. Eu quero saudar Sua Excelência, o vereador professor Cláudio, que nesse ato representa o presidente desta casa, vereador Dr. Jaime. Saudar o sempre presidente dessa casa, vereador Cido Saraiva. Saudar a vereadora Beatriz, o vereador Rosaldo, o vereador Gilberto Mantovani Batata. Saudar o Gabriel, em nome dele, toda a equipe do Tati Araçatuba.
saudar de maneira muito especial o Dr. Chaim Zaher, amigo, patrono desse grupo tão importante de educação. Quero saudar o prefeito, o ex-prefeito e parceiro, fizemos coisas bacanas juntos, menos do que eu gostaria, mas tudo que nos foi possível, o Eduardo Horta Sanches e o vice-prefeito Bernardo Cabreira Rosa. Muito obrigado, eu espero que a gente possa, com a gestão que está sendo empossada hoje, também fazer parcerias bacanas em prol do meio ambiente e da pessoa humana, campanha do agasalho, etc. Saudar o prefeito, a prefeita, olha só, a prefeita que toma posse, a Bianca, né, desejar a Bianca Garcia um bom mandato, que seja frutífero e que faça uma boa parceria conosco, viu, Bianca, para que a gente continue, através do COC, ajudando as pessoas que mais precisam na nossa cidade. Saudar o Gabriel Okamoto, que é o vice-prefeito. Dizer que eu pedi licença, eu pedi para falar primeiro para todas e todos, porque hoje tem audiência pública do Plano Plurianual de Araçatuba, é o orçamento participativo na forma como nós os construímos, e eu tenho um compromisso lá no bairro Palmeiras, onde as pessoas da região ali noroeste da cidade estão me esperando para a gente debater como nós queremos fazer a cidade nesse próximo período. O plano plurianual ele organiza a peça dos 4 anos, 2014 até 2017. E nós decidimos, né, fazê-lo com a participação popular. Então, a gente está discutindo em várias regiões da cidade, fizemos na Zona Leste, fizemos na Zona Sul, desculpa, na Leste e na Norte. E agora estamos indo para o Oeste e depois a Sul. Então, é por esse motivo que eu pedi para falar em primeiro lugar e terei que me ausentar em seguida, o que não gostaria, porque participar dessa atividade tem sido sempre muito prazeroso e muito construtivo do ponto de vista da cidadania e da construção do indivíduo na sociedade. Eu penso que a experiência do grupo Tati Chaim é uma escola fundamental para a gente poder construir no mundo um lugar melhor. O lugar melhor se constrói a partir do humano, né? E o humano se constrói, enquanto cidadão, a partir da escola. Eu, esses dias, debatendo o orçamento, a gente discute muito a educação, áreas estruturantes, e eu li um texto do Debré sobre o momento histórico, né? E que o Debré dizia que a gente não percebe as mudanças que ocorrem quando a gente é o sujeito da história, naquele momento, que só vê a posteriori, ou os nossos filhos, os nossos netos, e que a gente acaba tendo uma percepção pequena desse momento. O Brasil vive, nesses 10 últimos anos, momentos históricos transformadores muito importantes, principalmente na área da educação. E o Grupo COC tem uma participação muito, muito importante nisso. Então, eu quero parabenizá-lo. Dizer para vocês que o saber, portanto, aproveitem muito esse período que vocês terão na escola, no COC. O saber é algo maravilhoso e que ninguém lhes tira. Depois que o saber se apodera de você, ele é seu. Ninguém o toma mais. Ele é seu para toda a vida, né? Você pode perder o celular, trocar de sapato, de vestido, de camiseta ou de calça, ou saber não, ele estará sempre com você. Por isso que é muito, muito importante esse aprendizado para a cidadania que a Tatilândia proporciona a todos vocês. Porque essa experiência, ela se dará na sua vida cotidiana, enquanto cidadão, todos os dias. E o lugar em que você mora, eu quero dizer que fiquei absolutamente arrepiado e admirado com a interpretação que a Natália fez do nosso hino. Eu sempre me emociono com o nosso hino, mas ela fez uma interpretação absolutamente maravilhosa, tocante. Por quê? Porque ele trata do nosso lugar, né? Que é o Brasil. E nós, como parte do Brasil, para que ele melhore, temos que ser mais e mais cidadãos e cidadãs. E essa construção se dá
em todos os momentos, particularmente nesse, onde a gente aprende as bases das relações institucionais da sociedade. Então, parabéns, que Deus possa abençoar a vida de cada um, de cada uma de vocês, os que estão saindo com a experiência que acumularam, os que estão entrando com a experiência que irão experimentar. Né? Aos pais, aos tios, avós, aos professores, parabéns. É isso que me dá certeza de que mais e mais o mundo será melhor. Né? É quando a gente consegue investir na criança, investir na infância, nos dá a certeza de que nós temos futuro. Porque para ter futuro é preciso ter presente. E nós estamos construindo presente. Parabéns, muito obrigado, tudo de bom. Obrigada, prefeito de Araçatuba, Aparecido Sério da Silva, pelas palavras. E dando sequência a esta cerimônia de posse, assistam agora a um vídeo que resume a gestão e o trabalho realizado pela administração da Tatilândia durante o ano de 2012. Oi, eu sou Bianca Garcia.
equipe possamos fazer várias coisas legais, como o Dudu. Agradeço a todos que votaram em mim e votaram na minha equipe. Espero que a equipe e a Tática que façamos juntos nos ajudar. Obrigada! Feitas as apresentações necessárias e cumpridos os ritos iniciais, passamos a palavra ao presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia em 2012, Gabriel Henrique Pagan Enroz. Em conformidade com as normas gerais do processo eleitoral adotado pelo SEB Taticoque e levando em consideração a proclamação dos eleitos em sessão realizada no dia 7 de outubro de 2012, promovemos esta noite essa sessão solene para dar posse à nova prefeita, vice-prefeita, vereadores e secretários de governo da Tatilândia. Em nome da escola, agradecemos a presença das autoridades que compõem a mesa e demais convidados. Neste instante, o presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia em 2012, Gabriel Henrique Pagan Enroz, dará posse a seu sucessor, o vereador mais votado na última eleição, Rodrigo Fachini Basílio, a quem pedimos que se posicione em frente à mesa diretora dos trabalhos para o ato solene. Usando das atribuições que me foram conferidas e tendo em vista a proclamação dos resultados das eleições de outubro de 2012, declaro empossado o novo presidente da Câmara de Vereadores, Rodrigo Fachini Basílio, o vereador mais votado na última eleição da Tatilândia. Por favor, Gabriel. Pode continuar. Obrigada, Gabriel. Pedimos ao Rodrigo que permaneça onde está. E convidamos agora o vereador professor Cláudio Henrique da Silva para entregar ao Rodrigo uma singela homenagem. Obrigada, professor. Obrigada, Rodrigo. A partir deste instante, o novo presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia, Rodrigo Fachini Basílio, assume os trabalhos desta sessão. Por favor. Autoridades aqui presentes, convidados e caros colegas, boa noite. Assumo a presidência da Câmara por dos vereadores por exclusiva vontade dos cidadãos da Tatilândia. Conto a partir de agora com o apoio e o trabalho dos colegas aos quais darei posse a partir deste instante. Música.
Então, para dar posse aos vereadores, prefeito e vice-prefeito eleitos para o exercício de 2013, solicitamos ao novo presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia, Rodrigo Fachini Basílio, que se posicione à frente da mesa diretora. E para auxiliá-lo nesta tarefa, nós convidamos o vereador professor Cláudio Henrique da Silva, que nesta ocasião representa o presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, vereador Jaime José da Silva. Convidamos então para receber o seu diploma e assumir as suas funções a vereadora Lara Ortolã Pazanese. O vereador Diogo Henrique Almeida Braiani. A vereadora Luana Gabriela Diogo Gomes de Faria. Cumprimenta agora o Rodrigo e o vereador professor Cláudio. A vereadora Maria Júlia Máximo. Convidamos então para receber o seu diploma e assumir as suas funções o vereador suplente Breno Amaro. Agradecemos ao vereador professor Cláudio Henrique da Silva e ao presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia, Rodrigo Fachini Basílio, que tem agora a palavra. Neste momento, tomará posse a nova prefeita da Tatilândia, Bianca Pances Bermudes Garcia, que fará o juramento com a mão direita estendida. Prometo cumprir a lei orgânica municipal, desempenhar-me no mandato que foi trabalhado pelo progresso do município e do bem-estar de todos. Assume neste instante a prefeitura da Tatilândia, a aluna Bianca Pantes Bermudes Garcia. Convido agora para fazer o juramento também com a mão direita estendida, o vice-prefeito Gabriel Yuji Akamoto. Prometo cumprir a lei orgânica municipal, desempenhar-me no mandato que me foi confiado e trabalhar pelo progresso do município e do bem-estar de todos. Usando das atribuições que me foram conferidas, declaro empossados a nova prefeita da Tatilândia, Bianca Pantes Bermudes Garcia, e o vice-prefeito Gabriel Yuji Akamoto, ambos eleitos em outubro de 2012 para cumprir mandato neste ano. Neste instante, solicitamos a prefeita da Tatilândia, Bianca Panza Bermudes Garcia, que se posicione à frente da mesa diretora. E convidamos para entregar-lhe uma singela homenagem, representando a Secretaria Municipal da Educação, o senhor Luiz Antônio Rodrigues Martinez.
Agradecemos ao senhor Luiz Antônio Rodrigues Martinez pela gentileza, muito obrigada. E convidamos a prefeita da Tatilândia em exercício, Bianca Panza Bermudes Garcia, para ocupar essa tribuna e fazer o seu discurso de posse. Boa noite a todos. Quero iniciar agradecendo em especial a Deus, que todos os dias ilumina a minha vida. Agradecer aos meus pais, que estão sempre ao meu lado cheios de amor. Agradecer aos professores, a todos os meus amigos e munícipes da Tatilândia que estiveram comigo durante a luta por essa conquista. É com muita alegria que tomo posse como prefeita da nossa querida Tatilândia durante o ano de 2013. Podem ter certeza que honrarei com muita determinação a confiança de todos vocês. Meu coração está muito feliz, pois a Tatilândia é um orgulho para nós e estamos melhorando a cada ano. Por isso, me comprometo a dar continuidade com o importante trabalho que vem sendo realizado, tais como campanha da Páscoa, campanha do livro, campanha das mães, campanha da vacinação, campanha do Mac Dia Feliz, campanha do câncer, campanha do brinquedo, campanha do Natal e do agasalho, entre outros. Todas essas campanhas têm o objetivo de fazer conosco estudantes sempre prontos a ajudar o próximo. Aqui vamos nos tornarmos cidadãos do bem, solidários e cheios de amor. Para realizar uma boa administração, conto com a ajuda importante de nossos vereadores e secretários do governo. Todos nós estaremos juntos, trabalhando por uma Tatilândia cada vez melhor. Aqui é nossa segunda casa, onde crescemos, nos divertimos e aprendemos, para nos tornarmos bons profissionais. Como prefeita, estarei sempre à disposição, com compromisso, ética e solidariedade. Termino agradecendo mais uma vez, falando da minha alegria e orgulho de representar todos os alunos da Tatilândia. Obrigada e desejo uma boa noite a todos. Em continuidade a esta cerimônia de posse, pedimos à prefeita e ao vice-prefeito da Tatilândia que se dirijam à frente da mesa diretora para empossarem os seus secretários de governo. E para auxiliá-los nesta tarefa, convidamos o vice-presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Araçatuba, vereador Aparecido Saraiva da Rocha. Convidamos então para receber o seu diploma e assumir as suas funções como secretário da Saúde, o aluno Aulus Pinese. Convidamos para receber o seu diploma e assumir as suas funções como secretária da Promoção Social, a aluna Isadora Rigoletto. Convidamos para receber o seu diploma e assumir as suas funções como secretária da Educação e Cultura, a aluna Giovana Dias Del Ângelo. Convidamos para receber o seu diploma e assumir as suas funções como secretário de esportes, o aluno Angel Gabriel Ribeiro Moraes. Convidamos agora para receber o seu diploma e assumir as suas funções como secretário do Meio Ambiente, o aluno Thales Anacleto Cabreira.
Agradecemos a prefeita da Tatilândia, Bianca Panza Bermudes Garcia, ao vice-prefeito da Tatilândia, Gabriel Yudio Okamoto, e ao vereador Aparecido Saraiva da Rocha. Podem retornar aos seus lugares. Neste momento, o SEB Tati Coque deseja expressar o seu reconhecimento aos alunos que, de forma brilhante, se responsabilizaram pelas atividades da Tatilândia no ano de 2012 à frente da Prefeitura, da Câmara Municipal e das Secretarias de Governo, entregando a eles um certificado. E para prestar essa homenagem, convidamos inicialmente o vereador Rosaldo de Oliveira, pedindo a ele que se posicione em frente à mesa diretora dos trabalhos. Chamamos então para receber o seu certificado o prefeito da Tatilândia em 2012, Eduardo Horta Sanches. O vice-prefeito da Tatilândia em 2012, Bernardo Cabreira Rosa. E o presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia em 2012, Gabriel Henrique Pagan Enroz. Agradecemos a gentileza do vereador Rosaldo de Oliveira, muito obrigada. Convidamos agora para entregar os certificados aos vereadores e vereadoras da Tatilândia em 2012, o vereador professor Cláudio Henrique da Silva, que nesta sessão representa o presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, Dr. Jaime José da Silva. Por favor, professor Cláudio, à frente da mesa. Agora o vereador professor Cláudio Henrique da Silva entrega o certificado para a vereadora da Tatilândia em 2012, Camila Lotti Cossina. Quem recebe seu certificado agora é o vereador da Tatilândia em 2012, Yunis Rian Paganini Youssef. Chamamos para receber o seu certificado a vereadora da Tatilândia em 2012, Lara Cabral Sato. Quem recebe o seu certificado agora é a vereadora da Tatilândia em 2012, Larissa Michelotto de Paula Galvão. À frente receber o seu certificado a primeira suplente de vereador da Tatilândia em 2012, Letícia Okazaki de Souza. E a terceira suplente de vereador da Tatilândia em 2012, Beatriz Pistori Siqueira.
Agradecemos a gentileza do vereador professor Cláudio Henrique da Silva, muito obrigada. E neste instante convidamos para fazer a entrega dos certificados aos secretários de governos da Tatilândia em 2012, a secretária municipal de esportes de Araçatuba, Cláudia Crepaldi. Chamamos então para receber o seu certificado o secretário da Cultura da Tatilândia em 2012, Guilherme Sanches Okida. A secretária da Educação da Tatilândia em 2012, Maria Vitória Pereira Silva. A secretária do Meio Ambiente da Tatilândia em 2012, Luísa Lago Pinheiro. O secretário de Esportes da Tatilândia em 2012, Larismar Amaro Tati. E o secretário da Saúde da Tatilândia em 2012, Murilo Arias Caires. Muito obrigada, secretária. Realizadas as homenagens oportunas, convidamos para fazer uso da palavra o vereador professor Cláudio Henrique da Silva. Ela não disse quantos minutos, geralmente são 10. Eu vou ficar meia hora, pode ou não? Não. Primeiramente, boa noite a todas as pessoas presentes nessa festa da democracia que fazemos aqui nessa noite. Primeiramente, quero cumprimentar o Dr. Chaim Zayr, que é o nosso patrono, nosso investidor na educação aqui na área de Araçatuba, a qual é uma escola que eu tenho o privilégio de estar lecionando, e quero aqui parabenizá-lo, toda a equipe de trabalho desse colégio, ao nosso diretor Gabriel, a nossa diretora Deise, que é minha coordenadora, que está fazendo um trabalho na coordenação pedagógica do Ensino Fundamental 2 com paixão. Ao Fernando, que é o nosso coordenador de ensino médio. Nossa querida Tânia, nossa coordenadora também. Luizinho, que representa a Secretaria Municipal de Educação. E também a coordenadora Letícia. Eu quero aqui, doutor Chaim, fazer uma saudação especial aos vereadores eleitos na Câmara de Araçatuba. O vereador Rosaldo, presente aqui nessa noite, que atendeu o nosso convite prontamente. Todos os vereadores que hoje aqui vieram mudaram suas agendas, porque a prefeitura tem um evento, como o prefeito disse aqui, e nós queremos agradecer o carinho do vereador Rosaldo, do vereador Cido Saraiva, da vereadora Beatriz, do vereador Gilberto Mantovani Batata. E também cumprimentar o presidente dessa casa, doutor Jaime, que também leciona na faculdade, no período noturno, que hoje não pôde estar presente nessa festa que fazemos nessa casa, que também prontamente atendeu, nos atendeu com a televisão, nos atendeu com a sessão do plenário para que nós pudéssemos dar a posse à nova Câmara Municipal e à nova Prefeitura Municipal da Tatilândia. Eu quero dizer aos pais, parabenizar por essas coisas lindas, maravilhosas, que vocês é a razão da nossa vida. Uma escola sem aluno, uma escola sem essas coisas maravilhosas, não é escola. Não é verdade, Patrícia? E eu vi, quando os alunos aqui eleitos discursaram, doutor Chaim, eu vi o semblante dos pais, avós e várias pessoas chorando. Que coisa linda, que coisa bonita. E isso, esse
exercício da democracia, que é uma coisa idealizada pela escola, vai permanecer no coração dessas crianças, doutor Shen, o resto da vida. O professor Cláudio vai estar de bengalinha. Vocês já vão estar aqui no lugar do professor Cláudio, mas vão lembrar desse dia, vão lembrar dessa noite. Eu fui vereador da Tatilândia, eu fui prefeito, eu fui prefeita, eu fui secretário de educação, eu fui isso, fui aquilo. Isso vocês vão levar o resto da vida e contarão para os filhos de vocês e para os netos de vocês. Porque isso aqui é exercício da democracia. A escola hoje, ela não pode ensinar só português, matemática, ciência, história e geografia. A escola, nos dias de hoje, tem que ensinar democracia, tem que ensinar gesto de solidariedade, vereador Rosaldo. A escola, como foi dito aqui, faz várias campanhas do Azazá correndo com os ovos de Páscoa da escola para levar nas entidades, na casa da criança, nos asilos do agasalho. Tantas campanhas que a escola faz, porque a escola também tem que ensinar para essas crianças a solidariedade, o amor ao próximo, saber que o ser humano é a extensão dele, que a outra pessoa que tem menos que a gente sente frio, sente calor, sente tudo que nós sentimos, é tudo igual. Então, eu quero aqui parabenizar todos. Eu quero o nome do novo prefeito, a prefeita aqui, Suzy, que dirigiu tão bonito aqui hoje. Eu estou emocionada com você e com a Natália, minha aluna, que cantou o hino nacional tão bonito aqui. Então, eu quero parabenizar vocês, visitar a Câmara, conhecer a Câmara Municipal, fizeram visita para o prefeito, e uma coisa bacana... Oi? Viu, doutor Shaim, a rua lá da escola não estava muito boa, a rua que vocês iam buscar as crianças. Então, eu aprovei aqui na Câmara um projeto de indicação e a Câmara aprovou, vereador Rosaldo, para recapear. Aí demorou um pouquinho, aí eu conversei com eles, olha, vocês vão lá pedir para o prefeito. E eles foram lá, sentaram com o prefeito mandou fazer o recapeamento lá, né? E isso daí são lições de cidadania. E eu quero que vocês coloquem isso no coração, entrem para a política. Política, a maioria das pessoas são criticadas, doutor Shaim, na política. Mas é o político que governa, é o político que cuida da cidade, tem que existir o governo. Graças a Deus estamos em democracia, porque no passado o povo não podia votar. Eram colocados, vereador Cido Saraiva, qualquer um no poder, colocava um louco lá, ele fazia o que ele queria com o país. Hoje não, é o voto popular. E vocês participem, continuem participando, para serem os futuros vereadores de Araçatuba, para serem os futuros prefeitos, prefeitas, secretários também. Tem que participar da política, tem que assistir a TV Câmara, porque na política existem o mau médico, o bom médico. Existe o excelente policial e o mau policial, o bom professor e o mau professor em todas as classes sociais. Nossa coordenadora Deise, existe. Agora, nós não podemos só criticar e não participar. Tem pessoas, muitas pessoas, a maioria dos políticos trabalha a favor da população. Então vocês têm que participar, se candidatando, participando da política, para que vocês, quem sabe um dia, o professor Cláudio vai estar sentado aí naquelas galerias assistindo vocês aqui, votando, discursando, votando a favor, votando contra, brigando pelo município, brigando com outro vereador, porque você quer uma coisa, o vereador quer outra coisa, é legal, é muito gostoso. O professor Cláudio está aqui no quarto mandato. Professor Cláudio fez tanta coisa nos bairros com o prefeito, fez indicação, aprovou indicação aqui para asfaltar bairro, para recapear bairro, para construir escola, para construir centro comunitário, para construir unidade básica de saúde. Tantos bairros em Araçatuba que não tinham essa benfeitoria e o povo mandou o professor Cláudio para cá, o professor Cláudio lutou e melhorou a qualidade de vida dessa população. Então, vocês também têm que entrar para a política. Quando fizer 18 anos, já pode se candidatar, fazer campanha, pedir voto, porque vocês já aprenderam a pedir votos. Não é verdade? Todo mundo aqui já sabe pedir voto. Tem que ter o programa de governo, programa de trabalho, pedir voto e vir aqui para continuar a nossa cidade de Araçatuba, tendo seus representantes, para continuar cuidando do nosso povo. Eu quero aqui dizer, doutor Shaim, parabenizar pelo projeto digital da escola, que está maravilhoso, cada ano que passa, porque também
A escola tem que investir. A escola não pode só cobrar mensalidade e não investir, vereador Rosaldo, na tecnologia, no material didático, pedagógico. O SEB Tati, nós sabemos que investe na tecnologia como nenhuma escola em Araçatuba investe. O nosso programa digital naquela escola é de primeiro mundo, vereador Cid Zaraide, porque colabora muito com a aprendizagem. As crianças aprendem de uma maneira diferente. A lousa digital, a apostila abre lá na lousa, no projeto digital, o livro eletrônico, tudo colorido, um projeto digital maravilhoso, que só não aprende quem não quer. Não é verdade? Então, eu quero aqui parabenizar o doutor Chaim pelo grande investimento na parte digital do colégio, que está de parabéns, e cada ano que passa, estou ali no colégio, sou professor do colégio, tem melhorado muito. Então, eu quero aqui parabenizar a todos, principalmente a prefeita Bianca Panza Bermudes Garcia e o vice-prefeito Gabriel Yudi Okamoto, e todos os vereadores e secretários, os secretários nomeados, né, e os vereadores eleitos. Parabéns, Deus abençoe a todos, e parabéns a vocês, pais, porque sem vocês não existiriam essas crianças, para nós estarmos fazendo essa festa da democracia nessa noite aqui na Câmara Municipal de Araçatuba. Muito obrigado, boa noite a todos. Convidamos agora o presidente do SEB, reitor do Centro Universitário Uniceb, senhor Chaim Zayer, para ocupar esta tribuna. Boa noite a todos. Então, como presidente do grupo, tenho direito a uma hora, é isso? Muito bem, obrigado pela presença de todos. Eu gostaria de cumprimentar ao prefeito atual de 2012, o Eduardo, e o vice Bernardo, e a Bianca, nossa atual prefeita simpática, a Isônia, que acaba de assumir, e também ao Gabriel. Em seu nome, Eduardo, quero cumprimentar todos os teus vereadores, o presidente também, Gabriel, né, Eduardo, né? São dois Gabriels, né? Tem o Gabriel, o vice-prefeito, e o Gabriel, presidente da Câmara. Tá? Também quero cumprimentar a Bianca, em seu nome, Bianca, cumprimentar o Rodrigo e também todos os vereadores, secretários, os suplentes e assim por diante. São muitos nomes para dizer, sintam-se todos cumprimentados. Quero agradecer a presença do professor Luizinho, que está representando o prefeito. Né, Luizinho? Eu quero também agradecer ao professor Cláudio, muito obrigado, hoje como presidente, digno presidente, em seu nome agradecer a todos os vereadores que aqui estão, ao Cid Saraiva, o eterno presidente, né, como disse o prefeito, também ao Rosaldo, a Beatriz, a Batata, e aos secretários aqui, a Cláudia, muito obrigado pela presença, também aos diretores, o Gabriel, o Fernando, a todos os coordenadores aqui presentes. Eu queria dar a primeira lição, se vocês um dia quiserem ser políticos. Sabe qual que é a primeira lição? Tem três itens que vocês nunca podem perder, viu, Bianco? Presta atenção. Quando você vai fazer um discurso, você tem que usar três coisas. Primeiro, falar alto para ser ouvido. Tem que falar claro para ser entendido. E tem que ser rápido para ser aplaudido. Esses são os três primeiros itens que você tem que ter. Eu sei, viu? Te avisei. Eu queria aproveitar e fazer aqui algumas confidências, né? Ao olhar o vídeo que foi passado, eu observei aí tanta coisa fantástica que passa despercebido para as pessoas, tantas atividades culturais, sociais, filantrópicas, são atos que engrandecem o dia a dia que vocês fizeram, que vocês não tiveram a oportunidade de mostrar para todo mundo, porque são atividades que muitas vezes não comparecem a todos, aos atuais também puderam assistir e mirar como exemplo, mas que fica no interno de vocês, fica no coração de vocês. E isso não tem nada que pague no mundo. Aquela hora que eu vi vocês entregando, ou como Mamãe Noel, Papai Noel, ou hino nas creches, assim por diante, isso é a melhor experiência que vocês podem ter. E é muita coisa. Se os senhores observarem os números, são atividades, olha, que as pessoas, de repente, acham que isso daqui é uma brincadeira, Tatilândia.
ela não é uma brincadeira, ela tem uma atividade social, cidadania, para que esses jovens possam sim, viu, seu Claudinho, se tornarem futuros políticos, não é? Pode sim, é importante, por que não? Política é uma arte, política também é uma profissão. Como disse muito bem o Cláudio, temos muitos bons políticos, a gente não deve, por uma razão ou outra, ficar decepcionado com a vida, ficar decepcionado com o que está acontecendo. Pelo contrário, a gente tem que incentivar cada vez mais e se mirar em muitos exemplos, como temos aqui hoje, na própria Câmara, muitos profissionais que devem ser mirados como exemplo e, principalmente, o que vocês podem fazer. Aliás, tem uma frase do Kennedy que diz que você não tem que perguntar o que país e a cidade pode fazer por vocês, mas sim o que vocês podem fazer pela cidade. Agora, o Cido, não, o prefeito Cido, diz que a experiência e saber são coisas que ninguém tira de vocês. Eu concordo com ele. Agora, tem uma coisa mais importante, é fazer o que gosta. Quem gostar de fazer política, faça. Quem gostar de ser médico, vai ser médico. Quem gostar de ser professor, vai ser. Quem gostar de ser cabeleireiro, vai ser. Quem gostar de ser... Faça aquilo que te dá prazer. Viu? Façam. É muito importante isso daí. Quem gostar de ser esporte, olha o exemplo ali, o Ricardinho. Então, aí, ó, ele faz com prazer e faz muito bem feito, não é? Então, a cidade, o meio de vocês, precisa de pessoas que têm prazer no que fazem. Um bom policial, né, capitão, é muito importante também, como temos... é isso que vocês têm que cada vez mais reciclarem esse mundo, cada vez mais está se transformando. Nós estamos passando por fases muito importantes na vida, mas isso de que não tira o saber de vocês, tem uma escola, que é a melhor escola do mundo, se chama Escola da Vida. Ela nunca deixa de ensinar tudo no dia a dia. Quando a gente acha que está sabendo muito, acontecem coisas que te ensinam a saber fazer coisas e também a não fazer certas coisas. Não importa a idade, vocês sempre vão aprender no dia a dia, nas atividades, nos exemplos, e às vezes se decepcionar e não deixar a peteca cair, levantar e mostrar para que é que vocês conseguiram ter durante a vida. Então, isso, senhores, que nós passamos, esses jovens, quando nós criamos a Tatilândia, me orgulho muito disso. Me orgulho, desde o primeiro ano, eu participo dessa atividade, esteja onde estiver, faz questão de estar aqui, não importa quando, como e por quê, porque isso é uma atividade maravilhosa. Parabéns a vocês, parabéns aos que estão saindo, mas que serão sempre lembrados dentro da Tatilândia, a Bianca, que já está com sono, na Bianca. Vou parar de falar, tá bom? E a vocês todos que aqui estão, muito obrigado, que sejam todos felizes e que possam fazer muita coisa para todos, na bonitinha. Tchau, gente, muito obrigado, boa noite. Antes de encerrarmos essa cerimônia de posse, ressaltamos que devido aos contatos frequentes com as organizações sociais, temos orgulho em ostentar, desde 1999, graças ao apoio dos munícipes da Tatilândia, o selo da Abrinq, uma entidade que realiza um trabalho sério e rigoroso no que se refere aos direitos da criança. Destacamos ainda os selos Escola Solidária de 2003, 2005, 2007 e 2009, concedidos pelo Instituto Faça Parte, além do reconhecimento feito pela Unesco por meio da participação na rede de escolas associadas no Brasil. A partir das ações já citadas pela prefeita Bianca, que contam com a participação dos alunos e da comunidade, a prática da cidadania é realizada por meio de várias abordagens e vivências. A cada dia, tornam-se necessárias novas ações em prol dos necessitados. Contamos com o apoio efetivo da comunidade na realização do nosso trabalho. Com a palavra, neste instante, para o encerramento do evento, o presidente da Câmara de Vereadores da Tatilândia, Rodrigo Facchini Basílio. Agradeço a presença de todos e declaro esta sessão solene declaro essa sessão encerrada. Boa noite.